Quem foi que disse que a magia não existe? Que é só papo furado essa história de Natal? Quem foi que disse que hoje tudo ficou triste? E a bondade não resiste nesse mundo atual? Papo furado é deixar de acreditar, quando a força da magia só depende do querer. Esquece a barba branca, as renas e o gorro. O Papai Noel existe, eu posso chamar de você. Você, Noel. Você, Noel. Você existe, eu acredito. E o limite da gente junto é o céu. Você, Noel. Você, Noel, uau, uau. Um gesto lindo e é você quem tira esses sonhos do papel. Seja um Papai Noel dos Correios e adote uma cartinha. É você quem tira esses sonhos do papel.